Teste, teste, 1, 2, 1, 2, 1, 2, olá, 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 bom dia, boa tarde, boa noite pra quem estiver assistindo mais um vídeo, embora pra mais um demo, e tá lá, realmente, escrito ali em cima mesmo, até eu tô duvidando, Captain Tomayday, peraí, deixa eu até ver esse negócio, velho, eu sou sempre de apertar os trem na hora, mas até eu fiquei imaginando, é um tomate, que quer numa substância... Que cai numa substância química que eu sei lá que caralho é aquilo. Tommy! Capitão Tomé. Capitão Tomate de 1999 pela Visgo. É isso aí, gente. Eu vou jogar um cara com cara de Capitão Tomate. Speed. Ah, fala sério, velho. Tá, meu pô. O que é isso aqui? Ah, tá, entendi. Tem um especial aqui. Tem dois botões, lado direito, esquerdo, tá, beleza. Tá. A gente tá enfrentando um tomate, que tipo assim, são cenouras e outros leguminosos ou outras frutas, sei lá, que até agora vocês estão vendo. Nossa. Não. Não, e o máximo que eu consegui. É tipo dab, jab, jab. Olha lá. One, two, three. Difícil. Ah, o tomate fica menor porque vai perder energia. Ah. Olha os beterraba, olha os beterraba. Isso. Pera aí, eu acho que vou perder. Nossa, virei purê. Não, até eu tô querendo. Ah, fala sério. Ó. Que isso? Esse é o chefão? É uma criança que vira um bicho? Não, pera aí, não, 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 não. Caraca, que jogo difícil. Passei. Tem mais outro. Sai, bicho, filho da mãe. Morri. Hã? E agora? Mano, tio. Cara, muito noiado esse jogo. Bem, mas não é querer mais ou menos. Ó, pega a galera hardcore aí. Virei tomate amassado. Bem, pessoal, esse foi o Capitão Tomate. Capitão Tomate. É um joguinho, tipo, como se fosse a base de um joguinho de aviãozinho. Não é que ele é ruim, ele é esquisito pra cacete. Mas é um bicho que, ao invés de dar tiro, dá porrada nos trem. E é difícil, não é fácil. Pessoal da Hardcore, quem quiser testar, manda bala. Bem, esse foi mais um demo. Bora pro próximo.